Esse é o esconderijo da Maximova. Finalmente te achei, Maximova. Acabou, Maximova. Você vai ter que responder ao mundo pelos seus crimes. Não respondo a ninguém. Se você não tiver um preço, a CIA vai ter. Vou sair dessa de uma forma ou de outra. Cabe a eles decidir isso. Os exilados estão te esperando. O julgamento te aguarda. Julgamento?
Você pirou. Vão me enforcar se me entregar pra eles. Negociar com a CIA é uma opção melhor. Eu prefiro a prisão perpétua em vez de ficar à mercê dos seus exilados. Seu destino não depende de mim. Ele já tava começando a feder que nem vestiário. Então eu tô feliz de ajudar com alguma coisa. É uma situação dessas que você imaginava que você viu. Sinto falta de casa, falta da fazenda. Se isso ajudar a sair da caverna logo, eu tô dentro. Isso é como você imaginava? Bowman, e eu tô aqui a Nomad. Objetivo principal cumprido. Maximova foi capturada. O quê? Suas ordens eram pra eliminá-la. Os exilados merecem levá-la a julgamento. Pelo menos agora a Uroa pode começar a se curar. Seríamos eternamente gratos, Nomad. Vamos poder provar de uma vez por todas que lutamos pela paz. Os exilados vão ser validados perante o mundo. Sei que tivemos nossas desavenças no passado. Mas você provou ser um verdadeiro amigo, aliado e salvador. Obrigada pelo seu serviço. A Uroa já passou por muita dor e muita perda. Vou estar sempre disposta a ajudar. Custe o que custar. Se o povo de Uroa tiver uma verdadeira chance de conhecer a liberdade, valeu a pena. Estamos no caminho certo. Parece que a sorte tá do nosso lado. Câmbio, desligo. Tá. Aí tu tá feliz? Mas você me colocou numa situação difícil, Nomad. Você desobedeceu minhas ordens. Vou ter que fazer um acordo com a Maximova pra ela não dizer nada sobre o envolvimento da CIA na ilha. Droga, talvez tenha até que garantir a remoção da sentença que os exilados deram pra ela. Tô disposta a deixar essa passar em nome da nossa amizade. Mas se suas ações em Uroa derem merda, não vou poder te proteger. Eu sei, posso conviver com isso. Acredito que os exilados vão fazer a coisa certa. Não vamos ter problemas. Espero que sim, pro seu bem. De todo modo, Uroa agora é livre e isso já vale alguma coisa. Obrigada pela sua cooperação. Fico feliz em servir. Que bom que essa história finalmente acabou. Até a próxima, Nomad. Talvez. Já parou pra pensar no outro lado de tudo isso aqui?